I felt very happy to be a teacher when my students they can graduate from the school. The art and the culture is very important in school also because they can make themselves in balance. To have a good quality of education is the teacher themselves must be good. Une école de rêve, c'est une école de qualité. Je pense qu'il y a des défis à relever pour avoir une école de qualité. Si l'État cautionne et supporte, améliore l'éducation, c'est des vies aussi qui sont améliorées, c'est la société aussi qui est protégée. L'éducation, c'est un droit humain, c'est un droit social. Si on apporte une solution aux défis infrastructurels, une solution aux défis structurels, une solution aux défis personnels, quoi de mieux? On aurait l'idéal, presque l'idéal. मैं सोचूंगी हमारे हम अगर अपने सपनों का स्कूल सोचे तो हम सोचेंगे हमारे स्कूल में हर फैसिलिटी होनी चाहिए, हमारे बच्चे को हर सुविधा मिले। जैसे यहाँ पर गरीब बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं लेकिन उन्हें जो है उनके अकॉर्डिंग उन्हें सुविधाएं नहीं मिल पाती हैं। We are the people who have to deliver. We feel quality has been diluted in the race to include everybody in the field of education. There are 100 kids in my school, good. But how many of the 100 kids are actually getting education should also be the parameter. Boa parte dos nossos alunos, eles residem no campo, na zona rural. E eles têm uma certa dificuldade de transporte, né? Nosso trabalho, né, muitas vezes tende a preparar uma pessoa para o mercado de trabalho na cidade. Seria interessante também colocar nesse currículo, nessa pedagogia educacional, fatos de trabalho na zona rural, no mundo da zona rural também, porque é o mundo deles. Aqui como corpo humano, né, onde está mais doente e que precisa ser mais bem tratado, né? Eu acredito, com certeza, que a escola, né, que tem mais carência tem que investir mais, né? Tem que ser trabalhado mais, né?